Saia da área. Tudo bem que eu peguei o carro. Vai, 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 vai. Depositou seu dinheiro já? R$ 10.000. É, vamos passar na marca o cassino. Não, não é nem preciso, tá bom, tá do lado. Tá aí, ó. Opa, tem um pontinho azul aí, ó. Veículo de exportação, vamos levar ele lá. Pera aí. Um veículo que a gente leva lá no porto e ganha dinheiro. 30.000. Esse pretinho. Deve ser esse aqui, ó. Esse aí mesmo. É. Curtinho. Pode dar a polícia. Pode dar a polícia na bota aí. Peraí, tem que marcar. Isso daí custa o carro se bater? Então, isso que eu tô pensando. Não dá pra ver nenhum valor de barco? Não, acho que não. Olha a polícia na bota.
longe assim mesmo, exportação? Ah, lembrando que é perto do aeroporto, se não me engano. É. Nossa, 5 de polícia, cara, tô fodido. Vem pra cá então. Vem pra cá não, aí sumiu a polícia de mim. Pra você. Pô, entreguei. Ah, 190Z. Muito bom. Quer uma emoção? Monta aí no carro. Oxi. Bugou. Toma, botar dessa você não faz. Sim, é a polícia, mas não. Os policiais estão vindo aqui, mano. Estão perdidos, então. Então. Eu sou contra a polícia que tem ali. Fica aí, eles estão perdidos. Ah, era pra dar. Agora eles não conseguem vir aqui, cara. Continua no próximo episódio. Valeu!